Boa tarde, galera. Pessoal, nessa tarde, quero pedir a vocês que se inscrevam no canal aí, tá? Nos dá uma força. E nessa tarde eu estarei ensinando vocês a remover a conta Google do Alcatel. É, perdão, pessoal, do Asus, tá? Esse aqui é um ZE 551 e nós vamos estar removendo agora a conta. Ele foi formatado, eu fiz um vídeo aí ensinando a formatar e agora estarei ensinando a remover a conta. Primeiro passo, vamos mudar aqui para português para ficar melhor para a gente estar lendo aí durante o processo aí de formatar de remoção de conta. Vamos caçar aqui idioma português Brasil, pronto. Pronto, pessoal. Agora o primeiro passo, você vai nessa setinha aqui, ó. Vamos continuar na setinha novamente. Vamos continuar. Eu vou clicar aqui, está em redes móveis, vou clicar em Wi-Fi, porque eu vou usar o meu Wi-Fi. Vamos continuar. Ele vai estar procurando agora uma rede. Esperar ele localizar a rede aqui. Muito lenta a pesquisa de rede aqui. Pronto, pessoal. Ele achou aqui a rede aqui, já encontrou. Nós vamos clicar aqui. Eu vou conectar a minha rede. Vou conectar aqui o meu Wi-Fi. Você conecta o seu aí. Vamos conectar o Wi-Fi. Wi-Fi conectado, galera. Pronto, o que que nós vamos fazer aqui com o Wi-Fi conectado? Vamos procurar qualquer rede dessa aqui, ó, que não está conectada. E vamos digitar qualquer coisa aqui. Qualquer coisa nessa rede que não está conectada, vamos segurar em cima. Vai vir esses três pontinhos e vamos clicar em assistente. Assistente. Nós agora em assistente, nós vamos não obrigado. E vamos digitar. Nós vamos digitar aqui, galera. Só lembrando aí, tá? Você vai chegar nessa tela aqui, tá? Não, obrigado. E aqui nós vamos fazer o seguinte: vamos digitar. Letra C, galera. Vamos digitar a letra C que nós vamos entrar na configuração, tá? Digita a letra C. Ó, já apareceu a configuração, você clica em configurar. Configurar, nós vamos rolar a barra e vamos procurar aplicativos. Corretas, você olhar, ó, não está aparecendo a opção aplicativo, tá? Então, quando não aparece, pessoal, a opção aplicativo, nós vamos em app, tá? Que é a mesma coisa, só. App. Clicando em app, você vai rolar a barra e vai procurar YouTube. Vamos clicar aqui em YouTube. Vamos clicar agora em permissão, tá? Está aberto aqui, ó. Perdão, pessoal. Notificação, configurações de app. Sobre
Ele não apareceu aqui, ó. Clique em sobre. Agora apareceu. Se acontecer de você clicar, olha só. Você clicar em sobre, ele não aparecer nada, você volta e clica novamente, tá? Políticas de privacidade do Google. Vamos clicar em cima de política de privacidade do Google. Vamos aguardar. Você tem que aceitar aqui. Não obrigado. Clique em cima da barra de pesquisa. E agora, galera, em cima da barra de pesquisa, nós vamos fazer o seguinte. Vamos digitar remover conta Alcatel Thiago Rafael. Remover conta Alcatel Thiago Rafael. Perdão, é Rafa com P. Eu vou deixar, pessoal, aí na descrição do vídeo para vocês estar simplesmente clicando em cima, tá? Para ficar mais prático aí. Você está achando aí, viu? Deixa eu ver só um momentinho, clicar novamente aqui. Ó, pessoal, eu vou digitar o seguinte. Fazer novamente aqui. Essa primeira opção aqui, ó. Mas você pode digitar tirar conta de Gmail de qualquer celular Alcatel. Mas é o seguinte, eu vou deixar aí para vocês, tá? Quando você conseguir abrir aqui, ó, você vai nessa setinha aqui. E é o link que eu quero deixar para vocês, esse aqui. Eu vou deixar para vocês aí. É só clicar em cima, tá? Esse link vai estar aí na descrição do vídeo. Vocês não precisam preocupar com estar aí tendo essa dor de cabeça aqui para tá baixando. Então, você vai digitar tirar a conta de Gmail. E o link vai estar aí na descrição, tá? Vamos aguardar aí. Processo meio lento aqui. Internet meio lenta. Pronto, não. Vamos clicar aqui para baixar esse programinha. Não traduzir. Permitir. Permitir. Ok. Vamos abrir. O programa já está baixado. Agora, galera, vamos instalar esse programa. A de posse dele, vamos clicar em cima. Configurações. Fontes desconhecidas. Ok. Vamos voltar novamente. Vamos clicar em cima dele e instalar. Agora, galera, prontinho. Vamos abrir. Vamos clicar na parte de baixo. Setup. Agora vamos para a parte criptografar, tá? Ó, criptografar. Aqui, galera, o seu aparelho tem que estar 100%, tá? Quando o seu aparelho tiver 100%, isso aqui vai estar prontinho. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou conectar o meu aparelho na rede
no conector de carga. Quando ele tiver 100%, eu volto e mostro para vocês aqui.